Isso aqui era de uma veinha, sabe? E tinha o Gonçalino, tinha um que morava lá no perto de Monteiro Lobato. Teve uma porção de filhos, sabe? Depois ela andou vendendo aí os lotes, formou a Vila Maria. Porque era tudo matos aqui. Tinha pé de laranja, a manga, tinha tudo isso aqui. Depois ela foi dando para os filhos e os filhos foram se virando, né? Seu Monteiro, o senhor nasceu onde? Taquaritinga. Taquaritinga. Por que veio para São José? Porque meu pai levou 2 tiros nas costas. E aí? Daí ele ficou doente do pulmão. Ele pegou no pulmão, né? E veio se tratar aqui nos sanatórios, é isso? Veio, foi para Campos de Jordão a primeira vez. E aqui, o que que ele veio fazer? Aqui? Aqui. Ele veio morrer aqui. E aí vocês foram criados em São José? É, eu vim com 3 anos aqui. Sim. 3 anos. Vim num fardinho, que 29 ainda. Que esse fardinho aqui, que é capotinho assim. Tem na novela, tem, não tem? Tem. O Chico, meu irmão, ele comprou um terreninho aqui embaixo, na rua Lava Pé. Construiu um rancho lá para mim morar. Eu era o menor da turma, sempre leva chumbo. Né? Aí você mora aqui hoje? Agora estou morando até lá, faz 60 anos. Escuta, seu Monteiro, o que que a Vila Maria tem de bom? De bom? Ah, tem um postinho ali que serve muito bem a gente, né? O senhor passou lá, não passou? Passando. Então, ali é que é bom de firmar isso aí. Passa depois aonde? A gente vai fazer na internet, vai passar na internet isso aqui. É? O senhor vai na internet, não? Não tenho internet. Depois eu dou meu cartão, o senhor pede para algum filho, algum neto seu, aí ele encontra onde quer. É, né? Meu nome é Ângela Maria Xavier. Eu nasci aqui em São José dos Campos, na Vila Maria. Foi essa casa que eu nasci. Nasci de parteira, com a dona Maria Silvério. Minhas irmãs também nasceram aqui. E mais 2 irmãos só que nasceram no hospital. A minha memória mais antiga de criança era aqui na Vila Maria. Aí na frente aqui tínhamos uma chácara, onde está a escola Flávio Berling. Aonde e a igreja. Que é essa escola? Essa escola Flávio Berling aqui na frente, ela está modernizada. Era um barranco, uma chácara que a gente brincava na chácara, pé de frutas e coisas de moleque, brinca de índio, de tudo que você sabe que as crianças faziam, brincava na rua. A rua era de terra, a gente brincava até quando chovia, por ser uma ladeira isso aqui. Fazia umas valetas do lado de água, a gente brincava sentada na enxurrada, era uma festa. E o pessoal jogava futebol aqui, jogava taco nessa descida? Jogava nessa descida e tinha também o terreno que é o da escola, né, que é a atual escola, e o da igreja, ele era plano, então ele tinha lugar para isso. E depois foi feita a pedra fundamental da igreja Nossa Senhora das Graças, que a minha mãe, a dona Benedita, ajudou o padre João com as quermesses, fazendo bolinho, aquelas festas juninas, aquelas arrecadações,
para construir a igreja Nossa Senhora das Graças, que se encontra erguida, e a comunidade da Vila Maria e de toda a cidade participa dessa igreja. E tinha festa aqui na rua? Como que era? Tinha aqui na frente, onde é a escola e a igreja. Eles montavam aqueles parques de... aquelas coisas antigas, aqueles parquinhos de qual que tem em volta de circo, com barquinho, com aquelas cadeirinhas que voam. Mas quem montava era gente de fora? Não, era gente de fora. Era contratado para fazer renda para a igreja, tá? Uhum. Então, a São José dos Campos, embora seja uma cidade de quase 700 mil habitantes, as pessoas antigas ainda se conhecem. Eu ainda continuo aquela coisa provinciana, eu costumo conversar com as pessoas. Hoje, todo final de semana, eu dou uma chegada no mercado, eu gosto de comprar coisas caipiras. Agora, os seus pais se fixaram aqui por quê? De onde eles vieram? O meu pai nasceu aqui também, em São José. O meu avô é uma pessoa muito antiga, o meu avô, o Sr. Genor Xavier de Oliveira. O meu avô trabalhou muitos anos na prefeitura. Ele se aposentou na gestão do Veloso. Antigamente não tinha secretário de obras, mas o meu avô foi uma espécie de secretário de obras. Ele fazia toda... ele conhecia a planta de esgoto e água de São José. O vô Genor tinha aqui na nossa casa, era uma espécie de uma secretaria de serviços municipais. Tanto que as ferramentas, os materiais ficavam todos guardados aqui, porque antigamente a prefeitura funcionava assim. A casa particular do seu avô funcionava como depósito da prefeitura? Isso, funcionava. Antigamente era assim, era um almoxarifado, era uma ferramentaria, porque a prefeitura não tinha, realmente não existia essa cultura errada, né, que tem agora. Não era uma coisa errada, isso era era um auxílio que você dava para a prefeitura, que era uma prefeitura pequena. Então ficava guardado ferramenta. Tanto que a gente brincava com aquelas picaretas, às vezes até algum acidente. Então daí o meu avô trancou, fez uma parte da chácara, ele fechou, porque isso era uma chácara. Meu avô fechou, né, para as crianças não brincarem, porque a gente, criança curiosa, ia mexendo em tudo. José Flávio Consiglio. O senhor mora onde, senhor José Flávio? Eu moro na Vila Terezinha. Vila Terezinha. E qual que é a sua ligação aqui com a Vila Maria? A minha ligação com a Vila Maria é que a gente... primeiro que para se chegar à Vila Terezinha tem que passar pela Vila Maria. E segundo que a Vila Maria é um bairro mais antigo da cidade praticamente. E aqui todo mundo se conhece, todo mundo se cumprimenta, participa da igreja, das coisas. Então a ligação que a gente tem aqui é muito grande no bairro, né? Eu nasci na Rua Paraibuna, abaixo, quando começa a Rua Paraibuna, tem a Faculdade de Engenharia, a primeira rua que tem, que é Jordão M. Ferreira, aquela rua ali antigamente era conhecida como Beco do Antero. E a casa da esquina é onde eu nasci há 68 anos. O senhor lembra da dona Ângela? A Ângela a gente conhece desde pequenininha, então não tem como dizer que não se lembra, né? E como que ela era quando criança? Ixi, pode falar? Eu acho que pode, porque ela falou já. Não, ela era uma garota bem comportada e participante nas coisas da época dela, da juventude, né? Bom, a mãe da Ângela é a conhecida Dona Benedita da Cozinha, porque ela que comandava a cozinha nas festas da igreja, era um dos braços direitos do Padre João na parte de arrecadação de fundos para as obras que o Padre João fundou e tocou na cidade. Porque o Padre João, todo mundo sabe, é um marco histórico da cidade, né? Foi 60 anos sacerdote, dos quais 50 ele viveu e comandou a Igreja Matriz de São José. E o Padre João deixou muitas obras, que é a Casa dos Meninos, Casa das Meninas, Lactar Isabel Freire, Casa do Jovem de Dom Bosco. E em todas essas obras existia arrecadação de dinheiro por parte dos leigos, e a Dona Benedita da Cozinha foi uma das pessoas que mais batalhou nesse ponto. Se você olhar para o outro terminal lá atrás,
Mercadinho Cabral, era a farmácia do seu Melo. Foi um dos primeiros telefones que tinha no bairro, sabe aqueles telefones com manivela? E a gente vinha usar o telefone para dar trote. Era muito engraçado, era uma das brincadeiras que a gente fazia na Vila Maria. Então, esses caquinhos têm uma história dessa... Normalmente as casas tinham esse... Era no piso isso, né? Uhum. E a cerâmica que fazia isso só vendia inteiro. E depois de um certo tempo, os funcionários que não tinham condições financeiras pediam, isso foi em São Paulo. E eles pediam esses caquinhos e levavam para casa de pouco em pouco e foram fazendo. E isso virou tradição. Tanto que a cerâmica, depois o caquinho tinha mais valor que a cerâmica inteira. E a cerâmica fazia e quebrava para vender, porque ele tinha o triplo do valor. É uma aplicação, isso parece uma coisa bem antiga e normalmente isso era aplicado no chão. Normalmente se usava o vermelho mesmo, né? As casas antigamente, inclusive a casa da minha mãe, era aquele chão de cimento vermelhão que você tinha que passar uma cera horrorosa, aquilo. Aquilo manchava, depois passava o tal de escovão. Depois de muito tempo que foi colocado o taco, né? Que era aquelas peças de madeira. E aquilo passou o sinteco, a casa ficou até bonitinha depois de um tempo. Mas as casas antigamente era feita de piso de cimento queimado com aquele pó vermelho. E você já chegou a passar cera nesse chão? Nossa, como passei! A gente até brincava disso. Minha mãe dava aquele escovão pra gente brincar, um sentava em cima, o outro puxava. Ou então era um cobertor, a gente sentava e um puxava e o outro sentava e era brincadeira e ficava tudo brilhando. Porque a minha mãe gostava de tudo muito limpo. Esse bar tem mais de 80 anos. Eu tenho relatos de pessoas do bairro que sempre foi bar. E o senhor lembra o nome do antigo proprietário, não? Ah, tem vários, né? Foi tem mudando. Vários, é, mas o acho que o principal aí foi o proprietário aqui do prédio, é o Nelson, né? O pai dele, certo, né? Sempre foi bom. Foi mudando, foi se adequando aos tempos, sempre foi um dos melhores bares daqui. E você veio de onde, Robson? Eu vim de Governador Valadares, Minas Gerais. Ah, por isso você tem esse sotaque meio diferente. Mineirão mesmo. Como é que você veio parar aqui? Ah, vim pra cá com 14 anos. Tá. Vim pra aventura mesmo. Então, aqui foi a farmácia do seu Kim, né, que era o médico da cidade, um dos médicos da cidade. Porque antigamente a gente se consultava com o farmacêutico, tomava injeção e era tudo isso. E todas as pessoas da cidade praticamente vinham aqui. Eu acho que é Francisco Santo o nome dele, ele vinha, ele ia até nas casas às vezes aplicar injeção e as pessoas vinham e se consultavam com ele. Ele era um homem muito grande, tinha uma mão enorme, eu morria de medo de tomar injeção, que morro até hoje. E era, na época não tinha nem seringa descartável, eram umas coisinhas assim de ferro, assim, um aço inoxidável, uma caixinha que tirava ali, colocava um álcool e fervia a seringa e aquilo se usando continuamente. Tanto que depois de muito tempo surgiu o descartável, que é obrigatório agora, né? E uma vez a minha mãe trouxe todos os filhos aqui para tomar injeção, não lembro do que era. Eu dei uma fugida aqui, fui parar lá na estação do trem e fui. Meu pai foi atrás, porque eu era um curisco para correr. Aquela casa cor de laranja foi uma gráfica e tinha um balcãozinho, uma meia porta assim fechada. Ainda era aquelas linotipo, assim, aquelas coisinhas de letrinhas de ferro que eles montavam o jornal. E a gente vinha, eu vinha ali. Eu achava muito interessante aquilo, ver a pessoa montando a escrita, letra por letra. Depois passava numas prensas, parecia uma offset muito antiga. E a gente vinha ali e pegava bloquinho de papel, uma coisa. Eu não me lembro se foi de São Napoleão Monteiro.
Eu preciso lembrar o nome da pessoa, mas eu acredito que seja. E podia a criançada entrar lá dentro? Não, a gente não entrava. A porta era meia porta, tinha um degrauzinho, a gente subia e ele dava papelzinho pra gente. E de fora dava pra ver eles fazendo? Dava pra ver o trabalho. O trabalho era feito ali no salãozinho, um pequeno salão. Tanto da montagem das letrinhas, era uma coisa muito interessante. E as máquinas, ele ia colocando papel manualmente, folha por folha, colocava, passava e tirava. Era uma coisa assim, parecia um carimbo. Eu não sei dizer muito bem qual era o processo, que era muito antigo. O que era esse lugar aqui? Bom, aqui é o final da rua Siqueira Campos, na Vila Maria, né, quase centro. Aqui era o matadouro municipal. E a boiada vinha pela rua Paraná, por todas as ruas, subia para cá e ia deixando o seu rastro no caminho, né? E aquele rastro, mamãe fazia a gente pegar para pôr nos canteiros de hortas que as famílias tinham. Então, aqui foi um matadouro há muitos anos atrás, agora eu acho que é a escola Sueli Antunes de Mello. Tá. E você achava ruim pegar esterco? Lógico que não, eu sou roceira, eu continuo gostando muito disso. Assim, meio parado, as calçadas estão deterioradas. Eu acho que precisava uma revitalização urgente no bairro da Vila Maria. Isso aqui faz parte da história de São José dos Campos. E é uma tristeza ver a Vila Maria, eu acho que eu já devo ter falado isso, ver essa Vila Maria no estado que se encontra.